Salve, salve, galera! Raiz Game na área com mais um vídeo para vocês. Nesse vídeo aí a gente vai estar apresentando para vocês aí, manos, o download de um mod de câmera, né? Vocês repararam ali no início do vídeo aí, né, que eu tô puxando o zoom da câmera ali, bem da hora. Detalhe, esse link, o link do mod de câmera aí vai ser direcionado para oficina Steam. Então, para você estar fazendo download, você tem que ter o game original, tá ok? O link vai estar na descrição do vídeo aí, melhor dizendo. E também, né, esse Bob aí, mano, bem da hora aí. Download dele direcionado lá pro canal que liberou o download do caminhão aí. A gente vai visitar aqui a concessionária da MAN, né? Ele já vai aparecer aqui, né? Você dá um personalizar aí e vai lá, né? Cabine é aquela ali, chassi já tá escolhido, motores, transmissão essa primeira, pinturas interior, né? Melhor dizendo, tem dois opcionais aí de interior. Pinturas estão todas funcionando aí, né? Aí vocês escolham aí a da preferência de vocês. Aqui você tem o adesivo no vidro. PX. Antena, né? Aí você escolhe aqui também o retrovisor. Aí tem opcional aqui do isso filme, né? A critério de vocês aí, essa usão aqui ficou show, hein? Aqui nesse dumezinho daqui, ó, é o tanque. Tem duas opcionais de tanque ali. Aqui as câmeras, as cargas, desculpa, que você pode estar escolhendo. Não, carvãozão aí, show. E aqui o lameiro. Beleza aí, ó. Lembrando aí, mano, o mod tá funcionando aí na 1.37, 1.38, tá? Eu já tô com meu game aqui na 1.38, tá funcionando filé, hein? Então a gente vai deixar o download direcionado lá pro canal que liberou o mod aí, tá bom? E o mod da câmera vai ser direcionado pra oficina Steam, então você tem que ter o game original aí pra tá baixando ela, hein? Então liga aí, ó. Ó. Show de bola, hein, maluco? Você tá doido, ó. Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido mais esse vídeo. Raiz Game, valeu, tamo junto, querido. Fui, valeu, falou.